Obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Também dou, em nome do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, as boas-vindas aos representantes da Confederação Geral dos Trabalhadores Portugueses. E gostaria de partilhar só algumas ideias e deixar um pedido de contributos para aquilo que chamam uma nova estratégia de reindustrialização da economia nacional. Em primeiro lugar, para dar nota que também nós nos congratulamos com a recuperação absolutamente extraordinária que a economia nacional conseguiu fazer nos últimos 2 anos perante o estado em que as políticas do governo PSD-CDS, acompanhadas pelas estratégias da Troika, tinham provocado em Portugal, quer do ponto de vista de criação de riqueza, designadamente com o fecho e o encerramento de inúmeras empresas e com o afetar de setores que eram fundamentais enquanto pilares não só da estrutura económica nacional, mas também da estrutura dos territórios e da criação de emprego em todos os territórios do país, e por outro lado com as consequências nefastas que tivemos do ponto de vista de criação de emprego e sobretudo com a forma desigual como a crise económica criada afetou os setores da sociedade portuguesa, claramente afetando de uma forma muito mais grave aqueles que menos, os mais desfavorecidos, os trabalhadores mais velhos, os trabalhadores mais novos, que de facto viveram tempos muito difíceis. E esta recuperação extraordinária que nós conseguimos foi naturalmente também com um contributo muito grande de todos os trabalhadores portugueses que conseguiram de facto agarrar este desafio e em concertação naturalmente com os agentes económicos, com os empresários, com o apoio das políticas deste governo e também com os contributos dos grupos parlamentares que suportam aqui neste Parlamento este governo, conseguiram de facto uma recuperação que é hoje, como sabem, elogiada por todos, designadamente pelos próprios membros da Troika, que vêm reconhecer que a estratégia que aqui seguiram foi uma estratégia errada. Gostaria também de dar nota que nós acompanhamos, de facto, as políticas, quer do ponto de vista laboral, quer em matéria económica, seguidas por este governo. Nós temos, do ponto de vista de valorização do trabalho, uma estratégia fundamental de recuperação de rendimentos, que naturalmente nós gostaríamos que fosse mais ambiciosa, mas não podemos ter Rome e Pavia num só dia e, portanto, estamos naturalmente a aproveitar este crescimento económico para conseguir que esse crescimento económico seja distribuído, os benefícios desse crescimento económico seja distribuído de uma forma justa por todos aqueles que participam no processo económico, uma valorização clara da contratação coletiva e também da concertação social como instrumento fundamental de negociação das condições de trabalho entre empregadores e trabalhadores, uma aposta muito clara na qualificação dos trabalhadores, designadamente com um conjunto de programas lançados pelo Ministério do Trabalho, focados na formação, não só no que diz respeito aos mais jovens e àqueles que andam à procura do primeiro emprego, mas também aos desempregados de longa duração e aos trabalhadores menos qualificados, e um reforço muito claro das condições de fiscalização e monitorização das condições de trabalho, com um reforço das capacidades da ACT, no sentido de facto de garantir que o Estado exerça as responsabilidades que tem nesta matéria. Do ponto de vista económico, e se me permitiu, Sr. Presidente, também realçar um conjunto vastíssimo de medidas que têm também sido elogiadas pelas associações empresariais, no sentido de permitir às empresas resolver problemas fundamentais também criados pelos governos anteriores, designadamente as questões ligadas ao financiamento, que de facto afetou de uma forma muito grave as empresas nacionais, designadamente pela quebra do setor bancário tradicional que deixou de apoiar as empresas nacionais, as questões do apoio à inovação, à formação e à internacionalização. E, portanto, é claro, a nosso ver, que há uma estratégia global do governo para dar resposta às preocupações que a CGTP aqui trouxe. Nós partilhamos as vossas preocupações. Penso que partilharão também grande parte destas medidas que o Governo, com o apoio dos grupos parlamentares que suportam este Governo, está a desenvolver. E, da nossa parte, o que gostaríamos de ter dos representantes da Confederação Geral dos Trabalhadores Portugueses era algumas medidas concretas que gostariam que fossem introduzidas e consideradas naquilo que chamam, e bem, um plano nacional de reindustrialização da economia nacional, sendo certo que foram de facto as indústrias nacionais que conseguiram ser a base da recuperação económica do país, e também aí somos um exemplo a nível internacional. Porque se formos olhar para os outros restantes países da Europa, nenhum país europeu conseguiu manter, com o sucesso que nós conseguimos manter, estruturas económicas
nos setores tradicionais que todos diziam que não iriam resistir e que são hoje, de facto, a base da criação de emprego e da criação de riqueza em Portugal. Obrigado.